Se você gosta de abacaxi, você vai adorar a receita que eu vou fazer hoje. É o pudim de abacaxi com coco. Fica uma delícia. Ele é feito com suco em pó. Não vai no forno. Fica pronto rapidinho. Vem comigo para você aprender. Aqui no liquidificador eu vou colocar 300 ml de leite. Vou colocar também uma caixinha de leite condensada. Essa caixinha que eu estou usando tem 395 gramas. Vou estar colocando uma caixinha de creme de leite, tem 200 gramas. Aqui eu vou usar o suco em pó de abacaxi. Eu estou usando dessa marca, mas você pode usar de outra marca, não tem problema não. Vocês também vão precisar de uma gelatina sem sabor. Esse pacotinho tem 24 gramas. Eu vou colocar ela nessa xícara. Junto aqui eu vou colocar 50 ml de água. Eu vou derreter ela no micro-ondas por 20 segundos. Pessoal, já derreteu, ó, tá quentinha. Vocês dão uma mexidinha nela aqui. Antes de pôr a gelatina, eu vou bater esses ingredientes por 1 minuto. Depois que passar 1 minuto, com ele ligado, eu vou colocar a gelatina. Nosso pudim já está pronto para colocar na forma. Depois que eu coloquei a gelatina sem sabor, eu deixei batendo por mais 2 minutos. Antes de colocar o pudim aqui, eu vou untar com um fiozinho de óleo. Bem pouquinho. Vocês passam bem passadinho com papel toalha. O pudim é difícil de grudar, mas você faz isso aqui por garantia, né? Agora você já pode colocar aqui o pudim, ó, na forminha. Nosso pudim vai ficar na geladeira pelo menos umas 3 horas, depois eu vou voltar com você. Quanto mais tempo você deixa ele na geladeira, mais firme ele vai ficar. O pudim ficou 3 horas na geladeira, já tá firminho. Passei a faca em roda para ele sair mais fácil. Agora vamos virar. E aí pessoal, ó, já virei o nosso pudim, ó como ele ficou. Para finalizar, eu vou jogar o coco por cima. Vou tirar um pedaço aqui para mim experimentar. Olha, deve estar uma delícia. Olha como fica depois de pronto, gente. Só o cheiro disso aqui já está uma delícia. Vou colocar aqui no pratinho para mim experimentar. Ó. Se você gosta de abacaxi, você não vai aguentar comer só um pedaço, vai querer comer 2, 3. Fica uma delícia, faz aí na sua casa. Se você gostou da minha receita, compartilha com o pessoal. Deixa seu gostei, inscreve no meu canal, até o próximo vídeo. Tchau!